Deste carnaval, jornais Almirante, semanário regional, jornal online em www.almirante.pt e Vida Ribatejana, semanário regional que apoia também esta edição do Carnaval 2008. Muito graças com aqueles que desfilam, que sofrem também os vossos aplausos, que são a melhor gratificação para estes grupos que durante o ano preparam a sua participação no Carnaval. Este é o melhor carnaval do Brasil em Salvador Correia. Com o tênis.